Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Farthest Frontier e continuar aqui com essa bagaça aqui, né? A vila tá evoluindo bem. Vila não, mano, já falei, ao respeito, isso aqui é uma megalópole, né? Precisamos continuar com a evolução, ela nunca pode parar, né? O crescimento tem que ser real e constante. Deixa eu ver aqui, botar essa galera aqui, os avisos, aí beleza, tudo certo. Já tá pra ser adubado no próximo ano aqui esse campo aqui, então tá tudo certo. As colheitas foram feitas, o pessoal vai fazer um trigo ali no próximo, beleza. Então o que que seria interessante aqui? Já seria interessante eu começar determinando já, talvez, mais uma área de plantio, por que não? Né? Por que mais uma área de plantio? Pra eu começar a produzir as minhas próprias roupas, né? As roupas deles tá meio devagar aí, eu tô usando só o famoso gibão ali, né? Que é o casacão de couro. Ele é útil contra animais, tá? A chance dos animais tirarem vida dos seus aldeões quando eles estão com o gibão é bem menor, tá? Porque pra quem é do Nordeste aí conhece melhor, né? O gibão ele é utilizado aí pra passar no meio do cangaço, né? Pra não ficar sendo arranhado, né? Pela vegetação e tal. Então as roupas de couro, elas são úteis, bem úteis aí contra os animais no jogo, tá? E tem outro detalhe aqui também sobre o posicionamento das fazendas. Sempre o ponto inicial aqui, ó, onde você começa a construir a sua fazenda, vai ser o ponto onde os recursos vão ser armazenados, tá? Então se você prestar atenção aqui, ó, a minha fazenda, eu construí ela daqui pra cá. Então, olha lá, onde ficou armazenados os recursos. Pelo menos essa é a impressão que eu tive, tá? A gente vai tirar essa prova agora. Então eu vou construir a próxima fazenda aqui, ó, 12 por 12. Tá? E quando essa fazenda estiver pronta, deixa eu até tirar essa galera aqui. Pronto. Quando essa fazenda estiver pronta, provavelmente nós vamos começar a armazenar os recursos aqui. Então o que eu vou fazer? Como eu vou plantar linho aqui, o linho ele vai ser trazido pelos fazendeiros daqui até aqui, ó. Ele vai ser trazido pra cá. Então eu não quero linho aqui. Tá? Então eu vou tirar essa armazenagem. Eu vou tirar essa de mel também daqui. Vou tirar essa armazenagem de linho daqui, que eu não quero que eles tragam linho pra cá. Ó, já tem 184 velas, hein? Tá subindo. E o que eu vou fazer? Eu vou construir aqui a área de produção de roupas. Então, recursos, loja do tecelão, né? Claro. E eu vou colocar ela mais ou menos aqui, que aí eu não atrapalho as casas. Talvez eu coloque ela... E agora? Acho que eu vou pôr aqui, ó. Aqui tá do lado dessa casa. Vou pôr ela aqui, ó. Loja do tecelão aqui. Só que tem um detalhe eu colocar a loja do tecelão aqui. O detalhe é que é o seguinte, como eu sempre critico a parte da logística no jogo, né? Infelizmente, tem que ser sempre lembrado isso. Os filha da mãe dos caras que trabalham como tecelão, eles não vão atravessar a rua pra pegar o linho que vai estar armazenado na frente deles aqui, ó. Eles não vão fazer esse serviço, tá? Pode esquecer. Pode tirar o cavalinho da chuva. Eles só vão buscar o material se o material estiver em nenhum armazém, tá? Então a gente tem que colocar um armazém aqui próximo também. Acho que eu vou tirar essa casa daqui, tá? Fazer várias casas assim de uma vez é bom, que você pode a qualquer momento simplesmente deletar uma casa, tá? Pode simplesmente vir aqui e deletar a casa. Só que tem uma coisa estranha, né? Que eles entregam o material nas casas que estão vazias, né? Isso é bem estranho. Não deveria acontecer, mas tudo bem, acontece. Isso também pode estar causando, para quem talvez esteja fazendo o que eu tô fazendo aqui, né, tá seguindo essas minhas dicas aqui, que as suas casas talvez não esteja sendo entregue a quantidade de material suficiente para dar o upgrade nas casas, principalmente o tipo de comida para dar esse upgrade na casa. Então como é que você faz para pelo menos minimizar esse impacto, né? Você contrata duas pessoas para trabalharem no mercado ao invés de uma só. Isso vai agilizar, né, a entrega de produtos do mercado para as casas. Mas isso não quer dizer que os próprios moradores não vão pegar recursos, tá, para a casa deles. Eles pegam também. Mas se você colocar duas pessoas no mercado, agiliza bastante aí este processo. Enquanto vão fazendo ali, eu acho que é interessante a gente já começar, né, a entrar no hotfix, né? Saiu o hotfix aí para quem viu o vídeo que eu fiz sobre os dois hotfix do jogo, né? E eles focaram bastante aí nessa parte de balanceamento do combate atual do jogo, né? Porque tava muito caro as torres, tava muito caro os soldados, então eles deram uma focada legal nisso daí.
Então, vamos já começar a fazer aqui o nosso primeiro quartel. Eu vou usar essa área aqui. Talvez eu mude ele de lugar depois, tá? Então, já vou meter um quartelão aqui. Pimba. Eu tenho dinheiro para pagar, tá? Porque agora cada torre vai me custar 5 por mês. Eu tô com um lucro aí de 154 por mês. Então, galera, o negócio é o seguinte, ó. Eu nem preciso colocar uma no alcance da outra. Eu só preciso, pelo menos, começar a circular a minha base aqui, né? Duas. Aqui não precisa. Três. Essa área aqui talvez eu vá construir agora. Acho que eu já vou fazer o próximo mercado, hein? Quatro. Ali já tem uma no alcance. Vamos pôr uma aqui, ó. Pelo menos por enquanto. Cinco. Isso vai me dar um custo aí de 25 a mais por mês. Se o cara tiver dentro da torre, né? Lembrando que você não é obrigado a deixar alguém dentro da torre. Você pode tirar todo mundo da torre, tirar todo mundo do quartel. E quando você fala assim, já faz um tempinho que não veio um ataque. É bom eu contratar o pessoal todo de volta. Aí você coloca o pessoal dentro da torre e espera vir o ataque. É uma estratégia bem válida atualmente no jogo. Tá? Inclusive até aconselho. Se eu não me engano, nessa dificuldade do jogo aqui, a média de ataques é de mais ou menos de 3 a 4 anos. Tá? O mínimo que eu vi eles atacarem foi 3 anos. Tá, então é um tempo considerável aí, né? São 36 meses aí, né? Sem pagar torre, né? Sem pagar guarda e sem pagar soldados. Tá, então vou pôr aqui para acelerar aqui o processo de construção. Beleza? É, teve um balanceamento que foi feito também na parte de recursos, que eu não comentei no Hotfix, que ele tá atrelado à geração do mapa. Tá? Por que que acontecia? Lembra que lá no começo, quando eu lancei a série, eu falei que tinha a chance de não vir o, por exemplo, argila no mapa onde deveria vir argila? Então, eles resolveram isso. Agora vem. Tá? Então, se argila não vier, porque é um mapa que realmente não é feito para vir argila. Tá? Deixa eu. Essa casa que eu mandei desconstruir, mandei, né? Então, a prioridade é aqui, aqui e aqui por enquanto. As torres eles vão construindo aos poucos. Como faz tempo que não vem ataque. Vamos ver como é que tá a situação aqui de gente morando aqui. Deixa eu aumentar um pouco a velocidade, tá muito devagar. Vamos no 2x aqui. As torres, elas não estão marcadas para receber pessoas, né? Então eu tenho que clicar na torre aqui, ó. Ah, já tem gente nas torres, pô. Ela tá como guarda. Por que que tá marcando ali que. Ah, tá. É soldado que eu tenho zero. Pô, guarda, beleza. Eu tenho quatro pessoas nas torres, beleza. Então vamos deixar assim por enquanto. Tem gente sobrando para trabalhar. Tem 17 pessoas, o número tá branco. Isso que importa, mas eu preciso tirar já, né? Preciso colocar esse povo aqui pra limpar lá o terreno aqui, ó. De quem que eu posso tirar por enquanto? Sobrou três trabalhadores, horrível. Horrível, vamos diminuir aqui a quantidade de gente fabricando velas. Flecheiro deixa, sapateiro deixa. Sapateiro evita machucados nos pés, né? Que vai evitar. Evita também, se eu não me engano, ossos quebrados. Né, as roupas evitam frio, né, também evita. Se eu não me engano, acho que os sapatos faz eles andarem mais rápido, tá? Mas eu não vi essa informação no jogo, não. Tá? Eu sei que evita deles machucarem o pé. Mas eu não testei para ver se eles andam mais rápido mesmo, não. Dois comerciantes, tal, cinco. Eu vou esperar chegar mais gente. Acho que vai chegar mais gente. Ou vai nascer mais gente. Provavelmente porque a felicidade deles não tá tão ruim, não. Meus níveis ali não estão ruins, não. Eu vou começar a movimentar esse equipamento para cá, ó. Para cá, você vem para cá, porque eu quero liberar já o espaço para construir já a próxima cidade. Loja de cestos pode desabilitar. É horrível, tá? A loja de cestos, porque o salgueiro ali, né? Que é o junco. É muito ruim. Mesmo que você priorize. Ah, tem dois aqui? Eu achei que tinha um só. Não, é um só mesmo. É que o jogo deu uma bugada ali. Mesmo que você priorize, que você deixe ele priorizado aqui. Eu só vou conseguir produzir 16, mano, desse aqui. E com 16, eu não faço quase nada. Então a minha loja de cestos, nesse mapa aqui, atualmente ela tá praticamente inútil. A não ser que eu compre. Falar em comprar, vamos dar uma olhada aqui. O que que nós temos aqui? Interessante, hein? Vacilei. Ela tava comprando por 19. Ela está comprando, na verdade, por 19. Vamos tentar transferir essas 200 velas pra cá. E ela tá vendendo ferro. Eu preciso de ferro, hein? Eu não comprei ferro ainda. Vou precisar de bastante ferro para fazer várias coisas. Ferramentas grandes, né? Pesadas. Eu já tenho três armazenadas. Que a gente vai começar a trabalhar essa farinha aí para produzir o pão. E comida, eu acho que eu tô bem por enquanto. Eu preciso do ferro que ela tem para vender. Este aqui também tá comprando velas. Ela paga 19, ele paga 15. Claro que tem que vender para ela, né?
Vamos dar uma olhada aqui. Ele vende. Ninguém vende gado, né? Ó, o couro também seria interessante comprar as peles, né? Ainda mais agora que eu posso fabricar os escudos só utilizando pele e madeira. Então ficou fiável, talvez. Peraí, deixa eu. É, tá pausado o jogo, então não tem problema. Ficou viável, talvez, já ter aqui o depósito de armas, né? Já nessa altura do jogo, para produção de escudos. Tá? Então, coloca aqui o depósito de armas. Eu tenho dinheiro, não tem problema. E vamos acelerar essa construção aqui também. Né? É sempre bom acelerar as construções. Vamos ver se eles conseguem entregar a tempo essa vela aqui. Porque de qualquer maneira, se ela não comprar, o outro compra. Mas eu queria que entregasse aqui, porque eu quero comprar a porcaria do ferro que ela tem para vender. Cadê o comer? A loja de vela é aqui, gente. De onde é que ele tá trazendo essa vela? Nossa, ele tava lá do outro lado. O que é que ele tava indo buscar? Vela? Não vai dar tempo dele chegar aqui 6 dias. Pô, é, também é sacanagem, né? O cara demora 6 dias para atravessar a cidade. Também eu vou falar para vocês, viu? É, tá desbalanceadinho, né? 3, 2, 1. Não deu. Vou ter que vender para ela mesmo isso aqui. Vende a vela. Tá, pelo menos vai dar pra comprar um pouquinho de ouro. Vai dar pra comprar 67 barras, né? 67 barras eu já consigo construir o quê? O meu cofre, né? O cofre já vai me ajudar pelo menos a ter um lugar para armazenar a porcaria do ouro. Porque toda hora o armazém dá problema com o ouro. Então agora a gente vai ter um lugar para pôr o ouro. Né? As ferramentas eu nem preciso colocar lá, né? As armas, na verdade. Comprar e transferir. Infelizmente ela vai embora. Mas eles vão trazer mais velas que eu vou vender pro outro. Ela tinha mais alguma coisa que era muito interessante para mim? Não. Era só ferro mesmo e eu queria comprar todo. Mas agora já foi. Mas pelo menos eu comprei ali o suficiente. Olha, eles já estão trazendo material para cá. Esse cara aqui, eu vou comprar essas peles, né? Vamos vender aqui as velas. Ele nem tem dinheiro para pagar todas essas velas aqui, ó. Vacilão. Vender. Sobrou ainda 100 velas. Vou comprar todas as peles dele. Comprar e transferir. É, o sapato dele tá meio caro, mas se ele tivesse mais barato, eu compraria. Posso também comprar esse queijinho aí. Não seria tão ruim assim não comprar esse queijo. Mas eu vou vender esse restante de vela aqui para ele sim. Que ele puder pagar aqui, eu vendo. Vender. O sabão dele tá caro, hein? Preciso começar a armazenar dinheiro, esperar o próximo ano para ver se alguém vende o gado, né? Que eu preciso começar a produzir minha própria carne. Então, compra esse queijo aí. Queijo demora muito para estragar, né? E vamos liberar mais um tipo de alimento aí para galera. Certinho. Beleza. Aí vamos lá. Eu tô transferindo aqui as construções. Vamos dar uma prioridade aqui na transferência. Prioriza, prioriza, prioriza. Preciso fazer o meu cofre. Comodidades e serviços. Ops, na verdade é armazém, né? Armazém, cofre. Vai 20 de ferro para construir o cofre. Coloca ele de preferência aqui perto aqui, porque aqui eu vou passar uma rua, né? Então vou colocar o cofre mais ou menos aqui. Depois a gente movimenta. Não tem problema. Aqui vai ter uma rua, né? O pessoal já começou a transferir, ó. Então aqui vai ter uma rua que ela vai vir até aqui. E daqui ela vai vir 9 blocos para cá, né? Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Certo? E aqui vai um mercado. Aí aqui agora onde eu vou começar a minha terceira cidade. Essa cidade aqui eu poderia já até começar a construir sim, viu? E esse outro mercado, ele vai aqui nessa quininha aqui, ó. Dessa forma. Tá? E já deixa construir sim. Não vou miguelar não essa construção. Constrói aqui a rua. Certo? E vem pra cá 9 também. Então é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Vem até aqui, ó. Ah, não. Aqui não é 9 não. Aqui passa direto, pô. Passa direto aqui. Vem até aqui por enquanto, pelo menos. Já marcar as ruas aqui, ó, para eu não perder a direção, tá? Segura o shift para ficar exatamente na diagonal, tá? Porque pode dar erro se você não segurar o shift. Assim, e mais uma rua aqui, ó. Botar esse povo para trabalhar. Bloqueado por uma construção. Ah, é, a torre. Sim, aí. Dinheiro para caramba. Vamos contratar aqui os soldados. 1, 2, 3, 4, 5 soldados, acho que tá bom. 6, né, para ficar metade. Metade do quartel. Lembrando que o custo da contratação também diminuiu, né? Era 50, diminuiu pela metade. E agora eu vou pagar 48 por mês. Eu tenho dinheiro para pagar isso, tá? Eu não tô preocupado mais com isso neste momento do jogo. Então, tudo tá sendo válido agora. Ó, o que que a galera tá produzindo aqui? Por enquanto, nada, mas eu quero que produza escudos, né? Deixa produzindo aí alguns escudos. Só que eu tenho que bloquear a entrega desses escudos. Eu não posso deixar que os escudos. Não posso deixar que traga essas coisas para cá.
Porque senão eles produzem, eu tenho que deixar encher o armazém do local, né? Essa é a configuração logística atual do jogo para você não permitir que fique produzindo infinitamente as coisas, né? Porque aí vai ocupar espaço no armazém, às vezes você nem precisa de tudo isso. Então já tá fazendo ali, ó. Tá fazendo escudo, esse aqui já tá produzindo escudo, ó. Vou deixar um só produzindo, deixa ele produzindo devagarzinho esses escudos. Tá ótimo. Nessa altura do jogo, ter escudo já vai ajudar pra caramba. Puxar outra rua aqui. Ó, que interessante. Se você não segura o shift, ó, o jogo iria, tipo, você iria meio que ficar enganado de que isso aqui é a diagonal. Mas se eu apertar o shift, onde ela tá? Ó. Ó a diferença. Ó. Tá vendo? Por isso que segura o shift se você quiser a diagonal perfeita. Tá? Uma, né? Uma diagonal ortogonal. Acho que acabou o lugar onde esses caras estão caçando. Não acabou. Na verdade, sabe o que eu vou fazer? Deixa eu diminuir até a velocidade aqui, que é o seguinte. Como eu pretendo já começar a movimentar a minha área de produção, né? Que por enquanto tá tudo amontoado aqui, mas é por um bom motivo, né? Eu preciso gerar espaço aqui para começar a trabalhar. Deixa eu fazer logo aqui o cofre aqui antes que eu esqueça. Tem um detalhezinho aqui, que é o seguinte. A galera que trabalha no defumador... eles vão buscar o material tanto na cabana do pescador quanto na cabana do caçador. Eles vão até lá para pegar esse material, se esse material estiver lá, ou eles vão até o armazenamento aonde está isso. Então o que eu vou fazer? Eu vou transferir, pelo menos por enquanto aqui, de maneira preventiva, né, os defumadores lá para cima, certo? Trouxe os três defumadores para cá. Vou fazer mais um... mais um pescador, tá? Tem uma informação importante pra passar pra vocês aqui, hein? Eu tava fazendo um testezinho ali por fora ali e você pode estacar, assim, o local de pesca de vários pescadores num local só. A única coisa que vai te prejudicar fazendo isso é que os peixes vão acabar mais rápido e você pode drenar todos os... Mas depois repõe. Tá? Mas tipo, se você quiser colocar dois pescando no mesmo lugar, não vai ter problema, tá? Você não, eles não vão, não vai pescar mais devagar, só pode ser que acabem os peixes, tá? Mas eles podem pescar assim no mesmo lugar, então fazer uma configuração tipo essa aqui, ó, é bem válida. E para ajudar agora, né, para continuar aqui com o esquema, eu vou trazer também os caçadores para cá, ó. Vou colocar os caçadores aqui, ó, próximo aqui também essa área. Então vou colocar um caçador aqui. Como é que tá o pessoal pegando aqui, ó? Tá quase acabando essa mina aqui. Quase. Aí, pronto, ó. Agora tá mais centralizada aqui a área de processamento dessa comida. Porque não tem nenhum lugar aonde é permitido levar a comida crua, a não ser pra cá. Né? Aqui, na verdade, é só o peixe, né? Nessa área aqui é só o peixe. Mas eu posso colocar aqui também, ó. Esse aqui. A gente precisa de gado, hein? Precisa vir gado aí no próximo... Na próxima primavera. Próxima primavera. Eu tô ficando velho mesmo. Não é possível um negócio desse, não. Ela esqueceu primavera. E talvez, né? Então, a gente já pode colher esse dinheiro, mano. Dá pra já... Tipo, eu tenho madeira. Eu tenho a galera ali pra trabalhar. Eu não era pra estar nessa velocidade. Aí. Eu tenho a galera... Eu acho que, mano, dá pra já abusar aqui e começar a construir as casas. Como eu falei, depois a gente pode deletar simplesmente a casa. Não tem problema. Vou perder o quê? 5 de madeira, né? Pela quantidade de ouro que já vai dando já. Não vejo problema. Não consigo pôr aqui. Aí, 2, 3, 4, 5, 6. Dá pra pôr aqui? 7, 8, 9, 10. Aceitar, quero sim. 9 pessoas muito bem-vindas. Certo? E aí eu vou começar. Depois eu vou mudando, né? Depois eu vou disponibilizando aí as áreas de entretenimento e tal. Inclusive, a respeito dos coletores, esses caras aqui, ó. Chega nessa altura do jogo aqui, esses caras aqui você praticamente não usa eles mais pra pegar comida, tá? Você usa eles pra ficar focado mesmo, né, na área de coleta de ervas e salgueiro, né? Essas coisas. Pode ver que eu coloquei o salgueiro aqui na prioridade aqui, ó, simplesmente ignora, tá? Tá indo onde quer o coletor. Então eu não preciso mais desse cara pegando bagas aqui onde ele tava aqui, ó. E tem outro detalhe também que é a respeito das bagas, né? Tem muita gente falando que, tipo, dá pra transferir de lugar. Galera, não é qualquer um que transfere. Tipo,
Por isso que eu nem uso isso aqui, tá? Porque o espinheiro e a sumagre... É sumagre? Sumagre ou sumagra? Como é que é o nome do outro? Eu acho que é sumagre o nome do outro. Não importa. Você não consegue transferir, tá? O único que você consegue transferir é o mirtilo. E agora pergunta pra mim, quantos mirtilos eu tenho nessa área toda que eu tenho explorado aqui, que eu já olhei aqui tudo em volta procurando? Quantos mirtilos vocês acham que eu tenho nessa área toda disponível? Eu tenho um mirtilo. Um. Aqui, ó. E ele tá aqui, ó. Aqui, ó. Arbusto de mirtilo, tá? Esse aqui é o único que você pode movimentar. Então eu posso, por exemplo, pegar esse arbusto de mirtilo e colocar ele aqui, ó. Do lado da cabana aqui do... Como é que é o nome desse cara? Do colhedor. Posso colocar ali sem problema, tá? Ele vai transferir, vai fazer essa transferência do mirtilo daqui pra lá e vai começar... Mas só tem essa, gente. Por isso que eu nem procuro, porque é raro, né? É uma mecânica que tem no jogo aí que eu considero atualmente meio que inútil. Pronto, aí, ó. Essa aqui é mais ou menos a área de ação do mercado. A gente pode até acelerar aqui o mercado e depois eu vou colocando escola, curandeiro, essas coisas, né? O bar... O bar passou pro nível 3, né? Ele passou pro nível 3, então não tem mais bar disponível para ser colocado aqui. Mas também não tem mais a exigência de... Como é que é o nome? Ah, ficou pronto aqui a fazenda. Então vamos lá, primeira plantação do ano que vem. Tem que colocar aqui no ano que vem. A primeira plantação, linho. Já pra gente ter o linho já logo de cara. O linho, ele é menos 2, né? Na fertilidade. Aí a gente pode igualar isso, por exemplo, plantando, sei lá, feijão. Né? Olha lá. Menos 2 mais 2, ok. Beleza. E aí no próximo ano podemos dar uma descansada no solo, né? Dar um grauzinho aqui, tirando umas ervas daninhas e tal. Tá 0 a 0 ainda aqui. Não tem problema. Deixa eu ver o que a gente pode pôr aqui. Uma de nabo e uma de cenoura. Tá? Aí é menos 2, menos 2. Então eu tô negativo aqui 4. Né? O solo tá negativo 4. E aí podemos entrar com um boost na fertilidade do solo aqui de... com o trevo, né? Que vai dar mais 5. E aí eu fico positivo 1. Fico positivo 1. E posso, de repente, plantar... repolho, que aí vai ficar negativo menos 2, né? Porque o repolho é menos 3. Eu tô positivo 1 aqui desse jeito aqui. Se eu plantar feijão de novo, eu vou ficar negativo 1. Mas eu tenho a fertilização do adubo, tá? Você pode contar aí com o adubo. Mas eu não sei se vai valer a pena fazer isso. Eu acho que é melhor talvez eu tirar o feijão, né? Colocar nabo de novo e... Perfeito aí, ó. É isso. Tá? Porque aí eu vou tirando ervas daninhas e produzo alimento nas três colheitas, né? Fico aí com um nível de fertilidade caindo bem devagarzinho, um ponto, né? A cada 3 anos, vai caindo bem devagarzinho. E eu consigo repor isso tranquilamente com fertilização do solo, com adubo. Tá? Então, essa fazenda aqui vai ficar nessa configuração. Ela já vai começar com o linho já na próxima temporada. Muito bom. Então, o que eu tenho que proporcionar aqui uma armazenagem de linho. Aqui, ó. Um armazém, um depósito, né? Colocar ele aqui. Dessa forma. Vou até acelerar essa construção, certo? Eu posso colocar, por exemplo, mel aqui nessa área aqui? Posso. Apesar do boost daqui ser um pouco menor, vale mais a pena porque eu tenho uma informação importante para passar para vocês. Nossa, aqui tá dando bastante mel desse lado aqui, hein? Qual que é a informação importante que eu tenho que passar para você a respeito do mel? É que quem retira o mel do apiário é o fazendeiro, tá? Então, às vezes, se você tiver com problemas aí na sua colheita, pode ser que você tenha apiário demais espalhado por aí. E aí os seus fazendeiros estão indo buscar esse mel num lugar muito distante e eles levam até o armazém, tá? Então, toma cuidado com esse espalhamento aí de mel. Outra coisa que eu posso plantar ali também, o que que é? São as árvores frutíferas. Eu posso utilizar esse espaço aqui. Não... pelos testes que eu fiz até agora, não atrapalha. Então eu posso, por exemplo, pegar aqui e plantar o pêssego aqui, ó. Só que tem essa área de ação da árvore frutífera aqui em volta aqui, ó. Que são 4 blocos, né? 3 blocos de distância, tá? Então eu posso, por exemplo, colocar uma árvore frutífera aqui, ó. Em cada canto. Aqui, ó. Aqui. Aqui. Em cada canto, e uma não vai afetar a outra,
tá? Qual que é a vantagem de você ter árvores frutíferas espalhadas dessa forma assim? É que de repente numa crise de comida aí, eles vão buscar tá nas árvores frutíferas. Os aldeões, eles mesmos vão lá e pegam nas árvores. Então, ter árvores frutíferas espalhadas com uma boa fertilidade vai manter aí tudo funcionando. Acho que dá pra pôr até uma aqui no meio, acho que não vai atrapalhar não, viu? Se eu colocar uma aqui no centro aqui, acho que não atrapalha não. E aqui eu vou fazer a mesma coisa. Só que eu vou trocar o tipo de árvore, né? O único problema é que tem que clicar no arborista para plantar isso. Ó, a galera já tem que voltar já para as fazendas. Certinho. Ó, agora eu tenho gente suficiente para trabalhar. Tranquilão. E vamos pôr aqui as árvores frutíferas que eu tava colocando. Vou plantar pêssego aqui, ó. Então, mesmo esquema, tá? Uma, duas, três, quatro e uma aqui. Aqui é uma área de plantio de trigo. Essa minha área aqui, inclusive. Não, vai ser feijão esse ano. Vai plantar. Ervilha, quer dizer. Trigo só daqui 2 anos. Beleza, então dá pra ficar tranquilo quanto a isso. Por que que eu tô falando isso? Porque como eu coloquei a área de retirada do material nessa parte superior aqui, inclusive tá doente a plantação. Dá pra ignorar, tá, as doenças. Tá bem ruim as doenças no jogo. Você pode simplesmente ignorar as doenças de plantação. Talvez depois fique mais pesado. Então, como vai tirar daqui, eu posso fazer um armazenamento nessa parte superior aqui, já de frente aqui, ó, de grãos, tá? E ao lado desse armazenamento de grãos, eu já meto um moinho. Produção de alimento, aqui, ó. Moinhozão aqui, ó, brabo. Dessa forma. Certo? O que que vai acontecer? Os fazendeiros vão pegar o trigo, vão entregar aqui no celeiro, e do celeiro vai vir para cá. O problema é o seguinte: daqui, o que que vai acontecer? Não tem aonde estocar a farinha, a não ser que eu permita aqui no celeiro. Então, como eu vou começar a distribuir as padarias aqui para baixo, talvez se eu disponibilizasse mais centralizado um celeiro, né? Tipo aqui, ó. Recebendo a farinha, um celeiro tipo aqui, ó, só para receber a farinha, né? Ele conseguiria espalhar melhor essa farinha nas padarias que eu vou disponibilizar logo mais, tá? Então, essas são as configurações que você tem atualmente no jogo para lidar com a logística, tá? Não tem muito o que chorar, não, nesse quesito. Vamos lá, vai sair comidinha aqui, já plantaram, né? Vai sair ervilha, beleza, tem comida. Eu preciso só trocar a área de ação. Dos caçadores. Ah, tá. Vamos priorizar aqui, ó, que eles não trocaram de lugar ainda, esses caras. Ó. É por isso que vocês veem direto eu priorizando construções, tá? Porque a construção só vai acontecer uma vez, tá? Então, se você priorizar a construção, não tem problema. Eles vão lá, faz o que tem que fazer, depois eles estão livres. Opa, vamos dar o upgrade já nesse mercado, claro, né? Para já produzir já mais, certinho. E, claro, depois vai outra cidade aqui, né? Neste ponto aqui. Talvez eu só mude essa área central aqui, viu? Talvez. Vamos dar upgrade nos poços já? Melhorar os poços. Aqui. Onde tem mais? Tinha mais, não tinha? Aqui, ó. Porque vai 5 de ferro, né? Pra dar upgrade nos poços. Prioriza. Tinha mais um por aqui em algum lugar. Tudo bem, depois eu vou construir mais poços. Por enquanto, tá de boa. Ó lá, chegou um comerciante. Tem gado aí? Não tem gado, mas ele tem uma quantidade ali absurda. De salgueiro para ser vendido. Com isso eu consigo produzir vários cestos. E o segundo vendedor tem o quê? Não tem gado também. Não tem gado. Ele compra pele, cesto, sapato, sabão e areia. E o outro vende. O outro vende pele. Dá para abusar? Dá para abusar? Essa pele aqui. Esse aqui, 109. Ele vai embora em 17 dias. Caramba, vacilei. O outro vai embora em 51. Eu vou ter que transferir dinheiro para cá. Transfere aí. Tem que deixar pelo menos um dinheirinho para pagar as despesas, né? Confirma aí, vamos ver se dá tempo de eu fazer alguma coisa aqui. Né, que eu. Esse aqui, ele tá vendendo a pele a 10, né? E este aqui, ele tá comprando a pele a 10 também. Então fica 0 a 0. Então não faz diferença. Mas se tivesse uma situação em que esse aqui estivesse comprando mais caro do que aquele que tá vendendo, você poderia conseguir um pequeno lucro. Alguém comentou até sobre isso no. Nos comentários, acho que do vídeo passado, e eu falei que não, isso ia quebrar o jogo, tal, mas eu falei besteira, né? Na verdade, porque não faz sentido, porque assim, o lucro que você vai conseguir é muito pequeno, porque a diferença é pouca, é um, dois de ouro em cada peça. Então, tipo, se for 300 peças, é 300 de ouro, tá? Mas é uma vez só, porque o dinheiro do cara também é limitado, né? O dinheiro do comerciante.
Então, eu falei besteira aí, desculpa para quem foi que eu falei isso. Eu não me atentei realmente, porque assim, na minha cabeça era o quê? Era fica comprando e vendendo, comprando, mas não é assim que funciona. Você só pode comprar o que o cara tem e vender pro outro que ele compra, né? Não tem, não tem essa de ficar comprando e vendendo. E o lucro também é baixo. Deixa eu ficar de olho nesse cara aqui que eu vou comprar o quê dele. Vamos lá, gente, transfere o ouro aí que tá devagar, hein? 10 dias. Eita, saqueadores. Putz, bem na hora que eu tô fazendo aqui meu pezinho de meia. Comprar essas. Eu já comprei pele, né? Então eu tenho bastante escudo. Então a galera tá de boa. Tá, da onde esses saqueadores estão vindo? Deixa eu só finalizar aqui esse cara que eu não lembro por que que eu tava trazendo dinheiro pra cá. Porque ele tem. Ah, tá. Ele tem aqui, ó. O salgueiro. Vamos comprar aqui. Comprar 200. Comprar e transferir. Deixa eu ver onde é que estão esses saqueadores. Bem na hora que eu tô fazendo ali. Ih, já se. Se lascaram. Olha por onde eles vieram. Mas se lascaram muito esses daqui. E esses daqui, pelo visto, vão se lascar também. Brigão, brigão, tá. Olha esses aqui por onde vieram. Vai morrer tudo. Show, ainda bem que eu fiz ali o. Ai, mano, mata o cara aí. E o outro aqui vai morrer também, ó. GG ataque. Vila foi invadida. 9 saqueadores, 9 mortos. E o saldo é esse aí, gente, que vocês viram aí agora. Mas tem mais invasão ou foi só essa? Ah, seus safadinhos. Vamos tocar o sino aqui e vamos pegar os caras que estão aqui dentro e vamos trazer eles para cá para brigar, né? Toca o sino, ele não vai sair ninguém daqui. Foi duas invasões, tá? Tem que tomar cuidado. Ah, o comerciante foi embora. Tudo bem, deu para comprar bastante junco aí para produção de. Onde vocês pensam que vocês vão, mano? Easy. GG. Beleza. Esses também não levaram nada. Foi uma invasão de 5 e uma de 9. Ok? Voltem pro quartel vocês. Fica lá de guarda esperando. Ainda bem que eu deixei os. Putz, mano, os caras vieram bonito direto pro quartel. Show de bola. Então agora eu posso produzir cestos. Vamos lá. Coloco o máximo de gente aqui para produzir cesto, porque vai ser bonita aqui a produção de cesto agora. E o próximo comerciante, ele compra ali pele e tal. Que ele vende para mim que seja muito interessante aqui? Basicamente nada, tá? Eu poderia até comprar alguns tijolos dele, mas não vai, tá ligado? Porque tá muito caro, as ervas estão muito caras, tá tudo muito caro. Tem trigo, mas eu tô plantando trigo, né? Se eu comprar trigo agora, eu já começo a produção de varinha e posso fazer pão. É viável? Putz, cara, a gente pode até fazer, comprar aqui uns 400 de trigo? Pode ser, né? Comprar e transferir. E aí o moinho já começa a funcionar. Põe o moinho para trabalhar, certo? E aqui é o seguinte, ó, não posso esquecer, tá? Eu preciso remover tudo que tá entrando aqui. Pronto, dessa forma, tá? Demora um pouquinho para fazer, mas faz, tá? É o único jeito, pelo menos por enquanto. O que que vai acontecer aqui? Os fazendeiros vão pegar já aqui nesse ponto aqui e vão trazer para cá o linho. Esses vagabundos aqui vão começar, já vai sair, não, a produção não vai, já vai sair, já estão colhendo já. Então já vou trazer aqui 6 pessoas para trabalhar aqui. Brabo, que eu quero começar a produzir minhas roupas, né? Eles vão pegar o linho daqui e vão produzir aqui. Só que vai ficar pronta aqui a produção e tecnicamente não tem para onde levar essa roupa. Então talvez eu possa trazer a roupa para cá também, ó. Né? Só que como aqui é o armazém mais perto, então eles vão trazer para cá mesmo que esteja marcado em outro lugar. Eles só vão levar para outro armazém quando aqui encher. Mas eu duvido muito que vai encher porque eu vou produzir muita roupa desse jeito aqui. E eu acho que uma plantação de linho por enquanto dá conta, tá? Perfeito. É isso aí. Soltar a pausa. Passamos aí por um ataque tranquilão. Eu poderia até agora, já que passou, deixa eu destocar o sino aqui antes que eu esqueça. Ó, estamos no ano 15. Então, lá pro ano 18 só vem outro ataque. Eu posso tranquilamente vir aqui agora, ó, tira todos os guardas e tira todos os soldados. Certo? E deixa essa galera trabalhando na vila por 2 anos e meio, pelo menos, né? Garantido aí que não vai ter outro ataque. Olha lá, põe o povo para trabalhar, tá? Quando for lá pro ano 18, mais ou menos, né? Quando passar o inverno do ano 17, eu ponho os soldados e ponho a galera nas torres. Certinho? Tá bom, evoluímos bem nesse episódio. Deu bom. Depois desse patch aí, né? Do hotfix aí, ajudou bastante a parte de defesa da vila. E vamos. Vila não, gente. Isso aqui é uma megalópole. E vamos ver se no próximo episódio a gente começa já a definir os perímetros, né? O perímetro que eu vou trabalhar.
com isso aqui, porque eu preciso tirar a indústria desse centro aqui, ó. Né? Ela vai espalhar por aí. Beleza? Finalizar por aqui. Eu vou só colocar os caçadores para caçar lá no lugar certo. Certo? Caçadores já no local certo. É, construir outra barraca de pesca, né? E permitir também que venha para cá o peixe e a carne. E aí os defumadores vão fazer o serviço deles aqui. Certinho? Finalizar esse episódio por aqui. 99 de população. Talvez no próximo episódio a gente já consiga levar o centro da cidade para o nível 3. Né? Preciso de 25 propriedades. Para fazer isso, eu preciso de mais locais de entretenimento. Preciso melhorar, né, o entretenimento, não, né? A atratividade. Tá? Então a gente se vê no próximo episódio. Já tem o cofre. A gente se vê lá. Valeu. Falou!